Lembrando que nós somos essências, que nos encontramos no presente momento dentro deste corpo físico, desta esfera. E através da nossa face, nós temos a oportunidade de expressar ou mascarar aquilo que de verdade somos. Inspirando, pausa. Expirando, pausa e voltando a inspirar. Você é capaz, nesse momento, com as suas mãos, de tocar o seu rosto? Experimentar, através do tato, a sua face, com a ponta dos dedos ou com as mãos cheias, investigando o seu rosto aqui e agora. Observe-se, permita o exercício. Nós mesmos, como laboratórios de consciência, nos permitimos a oportunidade de vivenciarmos a sensação de estarmos aqui e agora. Inspirando, pausa, expirando, pausa e voltando a inspirar. Observa como você vai se sentindo ao tocar o seu rosto. Qual é a sensação que se transmite nesse momento com esta oportunidade? Seu rosto tem marcas de expressão. Como estas marcas de expressão foram se criando e se construindo no seu processo de existir? Como é a testa no seu rosto? Tem rugas? É lisa? A pele é suave ou não? Inspirando e expirando. Procure de verdade fazer contato com as sobrancelhas. Elas são desenhadas, são naturais. Tem muitos pelos? Poucos pelos? Nenhum pelo? Ela é desenhada? Artificial. Os olhos, as pálpebras, os cílios, a base dos olhos, embaixo, as bolsas dos olhos, as têmporas, as orelhas. São grandes ou pequenas? Salientes ou não, simétricas, cobertas ou descobertas. Quando eu toco e sinto cada uma das orelhas, o que eu percebo a meu respeito? Eu escuto com facilidade? Eu ouço o mundo? Por exemplo, os mantras e as músicas que foram cantadas por Rosana Alves. Inspirando, pausa, expirando, pausa e voltando a inspirar. Observa como você se sente aqui agora. Sentindo as bochechas, passando pelo nariz. Seu nariz é bem desenhado? É natural ou artificial? Reconstruído? Inspira, pausa, expira, pausa e volta a inspirar.
tem aberturas adequadas, permite a possibilidade de inalar o hálito divino através da inspiração e devolver o hálito divino compartilhado com o meu ser através da expiração. Que tipos de fluidos eu capto pela inspiração? Depende do estado de consciência que eu mais frequentemente transito aqui agora. Que tipo de energia eu devolvo para o mundo? Sutil, doce, dolorida, meiga, raivosa, inconstante, agressiva, harmoniosa. A minha boca tem uma estrutura adequada? Os lábios como são? A parte superior que vem do nariz até os lábios. A parte de baixo dos lábios inferiores até o queixo. Meu queixo é protuberante? É bem encaixado? Meu rosto tem um desenho sutil, harmônico, equilibrado ou desarmônico e desequilibrado? Inspira, pausa, expira, pausa e volta a inspirar. Quando eu me olho no espelho, mais frequentemente, quais são as marcas e as características mais específicas que eu enxergo no meu ser? Através do rosto, eu gosto de me ver. Inspira, pausa, expira, pausa e volta a inspirar. Meu couro cabeludo é adequado? Com muito cabelo, pouco cabelo, cabelo natural, cabelo trabalhado em permanentes ou outras formas quaisquer, não mais naturais, tinto ou não. Inspirando, pausa, expirando, pausa e voltando a inspirar. Só se sentindo aqui agora. Só você é o ser mais significativo e importante no aqui agora. Neste processo de inicialização dos nossos trabalhos, dos grupos de reflexão de psicologia transpessoal, do livro que estamos estudando nesse momento de Jean-Yves Leloup, Enraizamento e Abertura, capítulo 10, na tarde de hoje, que brinca com a possibilidade do rosto como enfoque teológico. Inspirando, pausa, expirando, pausa e voltando a inspirar. Observa como você está se sentindo nesse momento. Percebendo como você se encaixa dentro do seu corpão aqui agora, com um estado de consciência mais adequado para este momento. Vai se trazendo presente para o aqui agora, para esta oportunidade desta tarde. Sempre com atenção na respiração, que facilita a possibilidade de se sentir presente nesse momento. Inspirando, pausa, expirando,
pausa e voltando a inspirar. Qual a verdadeira essência que eu procuro revelar com o meu rosto através da oportunidade de poder me encontrar aqui e agora? Será que eu revelo de verdade aquilo que eu habito como essência divina que sou nesse momento? Ou uso de máscaras egóicas, ególatras e de extrema consciência de manifestação ordinária para gerar uma dureza no meu ser? Inspirando, pausa. Expirando, pausa e voltando a inspirar. Devagar, no seu tempo e no seu processo, aqui agora, vai voltando para o seu estado de consciência presente, centrado nesse momento, encaixando seus corpos dentro do corpo físico, para se trazer presente nesse momento. Vai voltando, se sentindo, percebendo como você se encontra aqui agora.